Fazia muito tempo que eu queria ser o craque da rodada, mas sempre não dava, porque sempre tinha um que sempre fazia 3 gols, alguma coisa do tipo, e hoje o Papai do Céu me abençoou e eu consegui esse troféuzinho que eu queria tanto pra minha prateleira, né? Só tava faltando ele mesmo. Dia produtivo e eu já fiquei falando dentro do campo. E hoje o craque da rodada é eu, pô, já é eu. Assistência, gol, quero ver. Já fiquei pegando o pé aqui pra ver se conseguia e graças a Deus eu sou muito iluminado. Deus é sempre meu lugar, me abençoou hoje, eu consegui ser o craque da rodada. Sim.